O André vai indo não vai chora não, fora. Hein? O André vai lá pra fora, Celso Cavallini tá esperando ele. Temos imagens da passarela? Vamos ver se a gente tem as imagens da passarela, temos uma. Da passarela. É o suspense. Ah lá, olha lá, olha lá. Piscou uma passarela ali. Piscou uma passarela, aí pronto. Bom, olha. Cavallini, tá me ouvindo, Cavallini? Xará, tá me ouvindo? É, eu não tô te ouvindo. Mas tudo bem, ele me ouve, mas eu não ouço, não tem problema. Daqui a pouco a gente conversa. Tá tudo pronto, só faz um sinal pra mim. Tudo pronto? Tá pronto, isso é suficiente. A cara dele, beleza. Tá pronto mesmo. Fala, Igor. Só uma pergunta, mas é Cavallini, né? Cavallini. A Cavallini, mas se ele começar a cantar Alegria, o Cavallini pode dar um coice, não é? Opa! Isso é uma negociação entre eles. Perigoso, lá em cima. É perigoso o negócio. O Igor, que se recusou a agarrar o Cavallini, porque já é uma tradição dessa passarela, todo mundo que sobe agarra o Cavallini, né? Como assim todo mundo? É. Eu não subi, agarrei. Caco, por favor. Eu agarrei e fiquei constrangido. Honestidade. Eu quero a minha segunda chance. É justo. Pra agarrar de novo. Foi prometido. Eu vou querer mais um. Gostou do abraço, né? Espera aí, não entendi. É segunda chance de agarrar o Cavallini ou... Perdi, peraí. Não, ó. O trato é o seguinte. Não agarro o Cavallini, não volto. E não, ou eu pulo ou eu passo. Beleza. Aê, cara. Vamos negociar. Direção ouviu, né, direção? Vamos lá, vamos negociar. Muito bem. Próxima rodada, portanto, eu já tô escolhendo aqui, né? A gente fica tão, né? Não vale. Pronto, tirei aqui primeiro. Ana Paula de novo, a primeira. Olha lá, sempre. Cacau. Cacau. Que mal, hein? Vai lá, Ana. Imitar Cacau? Igualzinho. 30 segundos pra cada uma. Mesma regra. Leva o microfone. Yeah. Aqui é só xingar, Cacau? Voz de criança? Ana Paula, só uma informação importante. É ao vivo, não dá pra colocar o pi, tá? Então, a gente... Não dá pra colocar o pi? É, você pode colocar o pi, a gente não vai conseguir. 30 segundos, valendo. Tá valendo? Não grita comigo, pô! Não fala alto comigo, pi! Você tá de brincadeira, pô? Onde já se viu? Estende a mão aqui. É isso. Não faz isso. Pô, Igor, até aqui na eliminação você não me deixa em paz. Tá de brincadeira, Igor? Que é isso? Pi, você, pi. Aí depois, Igor. Acabou, muito bem. Cacau, é você. Oh, mal demais, ó. Maurício, eu vou dizer que eu e você somos péssimos imitadores. Péssimos! Agora Cacau imita Ana Paula, vamos lá. Vai lá. Ai, ai. 30 segundos, tá valendo. Pô, fala sério, né, cara? Tô na roça, tô lá na roça e aqui, cozinhando pra todo mundo. Ninguém me ajuda, tá lá fora, todo mundo cantando. Pô, canagem isso, sabia? Primeira semana, cara? Já na primeira semana? Esses caras aqui são muito frouxos. Pô, tô na roça. Para. Tô na roça, primeira semana, tá todo mundo lá fora cantando, ninguém veio me ajudar a cozinhar. E eu cozinhando aqui pra todo mundo. Fala sério. Ajudando, né? Ajudando o bom. Fala mais nada, vou ficar quieto, não. Aê, valeu. Vai lá, bombom, quem foi? Cacau. Cacau. Igor. Cacau mandou bem na. Sheilinha. Cacau. Xuxa. Cacau. Caco. É, essa moça é uma bela atriz, né? Cacau. Andressa. Cacau. Matheus. Cacau. Maria João. Vou votar na Ana, por mais que ela não tenha votado em mim, eu vou votar nela só pra ela ficar mal. Aninha. Gente, tamo junto, Cacau. Não, mas peraí, ó, concorrer com a atriz não dá certo, gente. Pô, e nem aqui, ó, agora mais parte. Na fazenda eu não ganhei nada, e nem aqui, né? Nem aqui eu tô fora. Maria João, que é a. Pô, brincadeira. Quintas e quartas de final, Maria João. É, calma, pô, nem aqui eu consigo ganhar. Chegou a sua chance de ser mais votada, Maria João. Vai lá, é você que vai imitar? Andressa. Bora. Agora eu quero ver, Maria. 30 segundos pra você. Skipper, eu preciso da Skipper. Oi, amiguinha, tudo bem, amiguinha? Vamos dançar comigo, amiguinha? Vamos na cama, amiguinha? Vem, amiguinha. Vou focar. Amiguinha, minha florzinha tá bonitinha, Skipper. Tá linda, Skipper, você é mais bonita de todas. E a minha saia, Skipper? Aqui, ó. Tá
bonita, Skipper. Você é a mais linda de todas. Eu amo a ela. Cacau, você gostou? Eu achei que você tá muito bonita, Skipper. Vamos fazer compras Cadê no shopping? Cadê minhas florzinhas? Foi, muito bem, muito bem, muito bem. Vai lá, Andressa. Meiguinha, Andressa agora meiguinha. Imita Maria João. Muito meiga, Andressa. Vamos lá, então, Maria João. Não, Maria Valendo, João não... 30 segundos. Imitar a Andressa é mais difícil. Tá, já que eu vou na câmera de desabafo de novo, tá? Vou falar do cigarro. Olha só, produção, uma aranha gigante desse tamanho me picou, olha aqui, me picou. Foi por isso que eu fui pra roça. Era a Andressa que tinha que estar na roça, não eu. Uma Andressa? Aranha gigante me picou, isso é uma sacanagem. Tem que voltar a Andressa que tem que estar na roça, não eu. Não eu. E olha só, produção, tá faltando cigarro. Agora eu não falei que você tinha que ir pra roça, Deus. Karina, e aí? Ai, achei a Maria João. Maria João. É. Eu vou com a amiga, Maria João. Cada amiga. Maurício. Maria João. Matheus. Mary Jones in the house. Caco. Andressa. Dessa. Andressa. Eu vou votar na Andressa. Empatou. Mas ainda é a quarta de final, que saco. Eu voto na Mary Jones. Maria João. Mary João. Maria João ganhou. Maria João, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Bom, por enquanto classificados. Como é que tá? Cacau e Maria João concorrendo a uma TV pra assistir hoje em dia, claro, né? Por favor, vocês coloquem hoje em dia. Não, ainda tem mais disputa aqui. Daqui a pouquinho a gente vai ver quem imita quem já tira. Pode já tirar. Vamos ver. Ah, o Igor imita. Sheila Mello, essa eu quero ver. Daqui a pouquinho, depois você quer dar Cissa. Cissa, obrigada. Daqui a pouquinho tem passarela com André Segatti, já tá lá fora, prontíssimo com o Cavallini, recebendo todas as orientações. A gente quer saber qual vai ser a oferta, porque diz o André que ele tem medo de altura. E daqui a pouquinho também, Igor, prontíssimo por pra favor, imitar. Por favor, Sheila Mello. Essa eu quero. Olha o look, Cristiano! É daqui a pouquinho, a gente vai pro rápido intervalo e já volta. Imperdível, Igor de Sheila Mello.